A artrite é uma condição comum que pode causar rigidez e dor. Existem muitos tipos diferentes de artrite, mas o tipo mais comum de artrite em idosos é a osteoartrite. A osteoartrite pode acontecer quando a cartilagem entre os ossos se quebra. Isso pode fazer com que esses ossos se esfreguem, ou seja, se atritem um com o outro, o que pode ser bastante doloroso. A artrite também pode dificultar o movimento das articulações. O que é artrite, na verdade? Então, é um termo geral que leva a condições que afetam as articulações e os tecidos que as circundam. A artrite é prevalente em idosos. Existem muitos tipos diferentes de artrite, mas o tipo mais comum é a osteoartrite. Esse problema é uma doença degenerativa quando a cartilagem entre as articulações se rompe. Isso pode causar dor, rigidez e até mesmo inchaço local. Tipos de artrite. Esses tipos podem incluir a osteoartrose, a artrite reumatoide, a artrite psoriásica, a espondilite anquilosante, a artrite gotosa. E existem causas para isso. Então, muitas causas diferentes podem causar artrite em idosos. No entanto, as causas mais comuns vão ser relatadas agora. A idade, que é o primeiro aspecto. À medida que envelhecemos, nossos corpos começam a quebrar e se desgastam. Isso vai incluir a cartilagem de nossas articulações. Com o tempo, essa cartilagem se desgasta, o que pode levar à artrite. Segundo, a obesidade. Carregar peso extra coloca estresse entre essas articulações, o que pode desgastar a cartilagem articular, levando à artrite. Terceiro, lesões. Uma lesão articular, como uma fratura, por exemplo, ou mesmo uma luxação, pode danificar a cartilagem e levar isso à artrite. Quarto, a genética. A artrite pode funcionar em famílias, então seus pais ou avós que tiveram artrite pode ter mais chances de você tê-la também. Quinto, infecções. Alguns tipos de artrite são causadas por infecções, como a doença de Lyme ou artrite reumatoide. Para quem tem artrite, eles podem dizer que a artrite causa dor nas juntas, como a rigidez nas articulações, tornando desafiador o seu movimento de forma livre. Também pode dificultar as tarefas cotidianas do idoso, como abrir um frasco ou mesmo amarrar cadarços de um sapato ou um tênis. A artrite pode ser uma condição debilitante, mas há maneiras de gerenciá-la. Que tratamentos existem para artrite? Bom, existem vários tipos de tratamento diferentes para artrite, tanto profissionais de saúde quanto também atividades naturais. Algumas pessoas tomam medicamentos para ajudar a aliviar a dor, enquanto outras usam suplementos ou remédios à base de plantas. Algumas mudanças no estilo de vida podem ajudar, como perder peso, por exemplo, se exercitar e usar dispositivo assistente de auxílio. Como a artrite em idosos afeta a mobilidade? Bem, a perda da mobilidade é um efeito comum na artrite em idosos. Isso pode dificultar tarefas cotidianas, como sair da cama ou mesmo caminhar até o banheiro. A artrite também pode dificultar a atividade física, levando a um declínio na saúde geral. Bom, existem muitas maneiras de você gerenciar essa perda de mobilidade, como usar dispositivos alternativos, como cadeira de rodas, manuais, e também os andadores, as bengalas, as muletas, e se exercitar e tomar medicamentos. É importante também que o fisioterapeuta esteja presente dando esse auxílio e esse tratamento. Bem, existem algumas coisas que você pode fazer para ajudar a prevenir a artrite. Então vamos a elas. Manter um peso saudável é o primeiro aspecto. Carregar peso extra coloca estresse nas suas articulações, levando à artrite. Atividade física. O exercício
ajuda a manter as articulações saudáveis e pode ajudar a prevenir a artrite. Usar sapatos de apoio é um outro aspecto. Esses sapatos, esses calçados, sustentam nossos pés e tornozelos, podendo ajudar a prevenir a artrite. Evitar lesões nas articulações pode ajudar também a prevenir. Comer uma dieta mais saudável. Essa dieta rica em frutas, legumes e grãos integrais também pode auxiliar a reduzir a inflamação e proteger as suas articulações. Então, quais são algumas ferramentas que podem ajudar a você a gerenciar a artrite? Então, existem muitos meios diferentes que podem te ajudar a gerenciar a artrite. Algumas delas vão incluir, vamos a elas, medidas que vão te auxiliar, ou seja, a colocação de água quente, uma bolsa de água quente, tá? Os cremes, ou seja, as pomadas que ajudam a aliviar a dor e o inchaço nas articulações, os dispositivos de suporte como bengalas, andadores, muletas, cadeiras de rodas, que vão te ajudar a ficar de maior mobilidade. Programa de exercícios para artrite, esses podem ajudar a aumentar a flexibilidade e a amplitude de movimento. Isso quem faz é o fisioterapeuta, pessoal.